E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um vídeo. E nesse vídeo de hoje eu vou falar sobre projeto de alavancagem 100 para 1.000. Dá certo ou não dá? Beleza? Então fica comigo até o final do vídeo que eu vou deixar tudo sobre esse assunto aqui para vocês. Primeiramente, deixa o like, deixa o gostei, inscreve no canal se ainda não for inscrito e ativa as notificações, porque sempre que eu postar vídeo você vai estar recebendo, não vai perder nenhuma dica de aposta. Vamos lá então. Esse tema é bastante polêmico. Tem quem goste, tem quem não goste. E eu, há muito tempo, fui crítico de alavancagem. Mas eu resolvi fazer o seguinte: não, peraí, vamos fazer. Vamos testar para ver se dá certo. E aí, eu compartilhei com a galera do meu grupo gratuito do WhatsApp e vocês vão ver o resultado. O que foi que aconteceu por aqui? Deixa eu compartilhar minha tela aqui para que vocês possam dar uma olhada. Olha só. Eu criei um grupo no WhatsApp. E nesse grupo do WhatsApp foi justamente para isso, para testar, para ver se está certo ou se não dá. E aqui, ó, eu fiz uma entrada sempre com odds próximas a 1,50. Em alguns momentos eu usei odds de 1,30, odds de 1,40, porém em outros, odds de 1,60, odds de 1,70, para que no final eu saísse de 100 para 1.000. E aí na segunda tentativa deu certo. Vou mostrar para vocês como é que foi. Olha só, aqui foi no domingo, né? Eu já tinha feito quatro entradas seguidas. Já estava com esse valor aqui, ó, de 407. Eu não estava com 506, eu estava com 407. E aí eu fiz essa entrada do Fortaleza para 688,24. Fortaleza venceu pelo placar mínimo. E aí você perceba que aqui é a odd de 1,70 praticamente, né? E aí depois faltou apenas uma entrada para bater. E eu fui aqui nessa dupla segura. Internacional, empate não tem aposta. Flamengo, empate não tem aposta. Eu queria selecionar um dos dois jogos, mas aí eu tava com medo de um dar empate. Eu peguei e selecionei os dois e coloquei com a proteção do empate. E chegamos aqui ao valor de R$ 1.004. Então, todas as apostas estão aqui para vocês verem, ó. A primeira foi o Fernebar, a 1,60 com 100. Eu botei aí o valor que ganhou, a gente já colocou na vitória do Milan no dia seguinte, tá certo? Aí, no dia seguinte, a vitória do Liverpool, o valor que ganhamos no Milan, o valor que ganhamos no Liverpool, colocamos na vitória do Santos, o valor que ganhamos na vitória do Santos, colocamos aqui na vitória do Fortaleza, e depois nesse aqui, e chegamos aqui à sequência da alavancagem, beleza? Então, olha só, alavancagem, dá certo ou não dá? Muita gente critica, muita gente fala mal. Eu testei na prática, e pelo menos dessa vez deu certo. Beleza? Eu vou continuar fazendo para ver os próximos resultados. Se você quiser acompanhar essa saga, eu vou deixar o link aí na descrição, o link no primeiro comentário fixado também. É só você clicar e entrar lá no grupo do WhatsApp. É totalmente gratuito, você não vai pagar nada. Tem 500 pessoas lá, agora tem 600, né? Depois que eu acertei, entrou mais algumas pessoas. Então, tem 600 pessoas lá acompanhando essa saga de 100 para 1.000. Ah, mas eu não quero começar com 100, quero começar com 50. Dá certo também. Quem começou com 50 terminou com 500. Quem começou com 20 terminou com 200. Então vai depender muito do capital que você tem para iniciar. O recomendado é nunca comece com o valor todo que você tem. Ah, se sua banca é de R$ 500, você pega ali um valor de 20, um valor de 30 para você iniciar e aí você faz a alavancagem. Porque se não der certo, aí você recomeça com o valor baixo e aí não compromete tanto a sua banca, não compromete tanto o seu capital. Beleza? Então, tá rolando a alavancagem gratuita lá no grupo gratuito do WhatsApp. É só você entrar aí, não perde tempo, né? Eu já vou mandar mais uma entrada para hoje e os resultados aí vocês vão acompanhar. Eu não estou dizendo aqui que eu vou conseguir sempre, eu não estou dizendo que também que vai ser fácil, é muito difícil, precisa ter muita cautela, muita disciplina. Eu não faço isso todo dia, tem dia que eu não faço, tem dia que eu vejo oportunidade, tem dia que eu vejo duas, três oportunidades. Aí eu mando, no dia que eu não ver nenhuma, eu simplesmente não mando nada. Então, é muito difícil, porém, na primeira semana que iniciamos nesse projeto, já deu certo. Na segunda tentativa, né? Então, vamos ver aí os próximos capítulos e eu vou notificando vocês em relação a isso. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.